E assim, pessoal, voltando ao que interessa, ao que eu quero falar para vocês. Os americanos têm bases americanas aqui porque depois da guerra, da Segunda Guerra Mundial, né, eles venceram a Alemanha, então em virtude disso eles puderam se instalar aqui, como normalmente ocorrem nesse sistema, infelizmente, de conflitos e guerras com os países, não é? Em que tudo é uma luta pelo poder, enfim. Mas o que é interessante é que essas pessoas que vivem aqui nessas bases americanas, os americanos que estão aqui na Alemanha, em especial nesta cidade, e tem em outras cidades também, né? Mas nessa onde eu estou, de onde eu estou falando para vocês, eles têm uma vida quase que comum aqui. Eles têm moradia gratuita pelo governo americano, eles não precisam alugar imóveis para morar, tá? Eles também usufruem dos produtos, utensílios, materiais de construção, automóveis, tudo que vocês possam imaginar diretamente vindo da América, dos Estados Unidos para cá, através desses aviões que eu fiz um vídeo que inclusive bateu um recorde aqui no canal de visualizações, que foi o vídeo daquele avião que eu coloquei o título de Top Gun, porque lembra os aviões do filme, né? E esses aviões são utilizados para fazerem os transportes das coisas necessárias para as pessoas que moram aqui, dos americanos que vivem aqui, tá? Então, entre essas coisas estão os automóveis, utensílios para casa, alimentos também. Eles fazem supermercado aqui, tá? Eles fazem compras nos supermercados daqui da Alemanha. Mas eles usufruem de muitos produtos, muitas coisas da região deles, do país deles. E todas essas coisas são trazidas para cá nesses aviões de cargas que eu fiz esse vídeo que bombou aqui no canal. E eles têm a moradia gratuita, eles têm alimentação e eles não precisam comprar os carros, os veículos deles, como os alemães que vão às concessionárias aqui para poderem ter produto, né? Poderem ter a mercadoria, no caso o carro, o automóvel. Eles trazem para a base militar, dentro desses aviões cargueiros, os veículos direto da América, dos Estados Unidos. E aqui também existe concessionárias de veículos americanos, mas que são exclusivamente para eles. Só eles podem comprar os veículos, que vêm inclusive com os preços bem menores, bem abaixo do mercado alemão ou suíço, de uma forma geral europeu. Os carros são verdadeiras máquinas, carrões, mas com preços bem mais acessíveis que os nossos aqui. Entendem? São curiosidades e fatos que eu acho interessante de compartilhar e dividir com vocês. E eles podem permanecer aqui, esses militares, né? Todos eles são militares, tá? Ou prestam serviços à base militar dos Estados Unidos, mas são americanos. Eles podem permanecer aqui por um período de 3 anos e depois automaticamente eles são renomeados ou recolocados em outras bases. Então eles têm que se mudarem, se locomoverem, não fazem moradia fixa aqui, mas podem permanecer sim por um período de 3 anos. É bem interessante, não é? Mais um fato interessante e curioso é que eles não falam a língua alemã, nem tem porquê ou qualquer interesse de aprender, porque eles se comunicam exclusivamente com o inglês americano deles. Então, se eles vão ao supermercado, na maioria das vezes os funcionários aqui, mesmo sendo alemães, falam com eles em inglês. Isso é bem interessante. E essa região, pelo menos em específico aqui nesta cidade, é predominante de americanos que vieram depois da guerra e sucessivamente vieram seus sucessores, não é? E assim é a vida aqui. Eu espero que vocês gostem dessas informações e que de alguma forma continuem aqui comigo e eu com vocês e Deus conosco, amém?
O trem tá seguindo viagem e eu tô seguindo com Deus e Deus comigo, conosco. Beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.